crianças! Vamos juntos em mais uma aula de matemática? Hoje, aula 25. Estou aqui com a professora... Helena, tudo bem com vocês? E eu estou aqui com a professora... Janaína. Janaína, isso mesmo. Materiais para a aula de hoje. Tampinhas ou objetos pequenos, o que vocês tiverem aí que já estão acostumados a usar. Um dado, se possível, tá bom? Para acompanhar aqui com a gente um jogo. Um dado. Bandeja vazia de ovos. Quantidade 12 ovos, mas sem os ovos, tá bom? Se tiverem. Caso não tenham em casa, em uma folha de papel... a gente conseguirá representar o que representará essa bandeja. Então, fiquem tranquilos se não tiverem a bandeja. Também o caderno ou o papel que vocês estão anotando e também lápis e borracha, ok? Então, um tempinho para vocês procurarem. Com os materiais? Então, professora Helena, qual é o tema da nossa aula de hoje? Então, o tema da nossa aula de hoje, inclusive, eu acho que tem uma dica aqui, olha. Quando a gente pediu uma embalagem de ovos vazia, a gente já é uma dica. O que, que se compra dentro desta embalagem aqui? Dúzia ou meia dúzia. Então, o tema de hoje, dúzia e meia dúzia. Ok? Então agora você vai pegar aí o seu caderno e você vai anotar as informações da nossa aula de hoje. Combinadinho? Então olha lá, anote a data de hoje, matemática, aula 25 e o tema da aula, dúzia e meia dúzia. Você terá um tempinho e logo voltaremos. Combinado? Significa a dúzia e a meia dúzia, que são diferentes formas de agrupamentos, professora. Sim. Vamos fazer um jogo. O jogo ganha uma dúzia. Isso mesmo. Vamos jogar? Vamos jogar. Então vamos explicar para vocês como se joga. Vamos lá, então. Objetivo do jogo, professora Helena, qual é? Objetivo do jogo. Completar uma dúzia, o maior número de vezes. Tá. E quantas pessoas podem jogar? Acho que de duas a quatro pessoas, é isso? Isso mesmo. Isso mesmo, duas a quatro pessoas. E o que seria uma dúzia? Então, nós podemos utilizar aqui o exemplo da nossa embalagem, né? Isso. Uma dúzia, exatamente a quantidade de espaços que nós temos aqui na embalagem. Olha, vamos contar? Vamos contar colocando as tampinhas. Isso, para que as crianças contem melhor ainda. Isso. Você segura e eu coloco. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete... 8, 9, 10, 11,
Doze. Doze. Temos aqui uma dúzia. Uma dúzia, exatamente. E o que seria meia dúzia? A metade desta quantidade. Metade. Então, vou retirar exatamente. A metade. Tiro uma tampinha, duas, três, quatro, cinco, seis. Tirei a metade. Então, o que ficou ali? Meia dúzia. Meia dúzia. Correto? Bom, então, são estas quantidades que conversaremos no jogo e depois na resolução de problemas na nossa aula. Agora, professora Helena, então vamos quais lá. São os materiais necessários para o jogo? Então, nós vamos precisar de um dado, que pode ser esse dado que tem o desenho das quantidades, ou pode ser um dado numérico, se você tiver. Vamos precisar também de uma bandeja vazia, né, como essa que nós já apresentamos para vocês, ou uma folha de papel. A professora Janaína vai utilizar a folha, isso. Até para vocês acompanharem, se não tiverem uma embalagem em casa. E também tampinhas, né, como nós já mostramos para vocês, ou objetos pequenos que você possa ir completando aí a sua embalagem, né, colocando dentro. De acordo com as quantidades que forem sendo sorteadas. Tiradas no dado. Isso. Isso mesmo. Então, vamos organizar os nossos materiais aqui, professor. Vamos lá. E esta bandeja seria para cada jogador. Então, a professora Helena vai utilizar a bandeja. Correto. Eu não tenho a bandeja de ovos, eu vou representar aqui 12 espaços. Então, quem também não tem a bandeja, façam como a professora Janaína aqui, ó. Eu vou fazer círculos para representar então os 12 espaços da bandeja de ovos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Exato. Fiz 6. Vou continuar. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tenho aqui então 12 espaços. Iguais ali aos espaços da professora Helena. Então, este vai ser o meu tabuleiro e este aí e esse será... daqui será o meu. Tá bom? Então, materiais necessários. O dado, tabuleiros e as tampinhas. Ou objetos pequenos, né? Que você possa utilizar aí para representar aí a pontuação que você for sorteando. Isso. Correto? E também utilizaremos alguns palitos para marcar as rodadas. Quem vencer cada rodada vai ganhar um palito e deixar reservadinho aqui do lado, tá bom? Pode ser qualquer coisa, pode ser tampinha também. Como se joga? Cada jogador, na sua vez, lança o dado. O jogador pega a quantidade de tampinhas de acordo com a quantidade de pontos que sair no dado e as coloca em cada espaço de sua bandeja ou tabuleiro. Vamos fazer aqui para que eles compreendam? Então vamos lá. Vou jogar aqui, ó. Jogo o dado. Saiu o número 4, a quantidade 4 no dado. Então, pegarei 4 tampinhas e colocarei uma em cada espaço. Vejam aqui, preenchi 4. Correto. Professora Helena jogaria, também faria da mesma forma. Continuaríamos jogando até se completar 12, que representa uma dúzia. Quem completa 12, recolhe todas as tampinhas e marca o ponto da rodada. E a gente continua o jogo. Exato. E o que mais, professor? Vamos lá. Se o jogador tirar a quantidade 6 no dado, que representa meia dúzia, terá o direito de jogar mais uma vez. Então é uma vantagem que você tem. Tirou 6 no dado, você joga mais uma vez. Ótimo. Ótimo. Toda vez que o jogador completar os 12 espaços no tabuleiro, que vai completar uma dúzia, conquista um ponto. Correto? E continua o jogo. E continua o jogo, exatamente. Vence o jogo quem conquistar primeiros 6 pontos. Isso. Correto? Então, vocês entenderam como se joga? Tá tranquilo então? Vamos tranquilo. Jogar, professora? E quantas vezes nós vamos jogar? Pois é, para que não nos prolonguemos muito, vamos jogar 3 rodadas? 3 rodadas?
Pode ser? Combinado. Três rodadas. Três rodadas. Quem vencer, então, três rodadas, ganha o jogo. Tudo bem? Vamos lá, então? Então, vamos lá. Comece por você, professora Helena. Joga o dado. Ótimo. Quatro pontos. Número 4 aqui no dado, quer dizer, a quantidade 4. Então, 1, 2, 3, 4. Minha vez. Jogo o dado. Tirei 6 pontos, vejam só. Completarei com 6 tampinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tampinhas. E o que acontece quando tiramos 6? Tenho o direito de jogar novamente. E tirei agora 4 pontos no dado. Mais 4 tampinhas. 1, 2, 3, 4. Sua vez, professora Helena. Vamos lá, então. Minha vez. Vamos ver se eu tenho a sorte de tirar 6. Puxa! A professora Helena tirou uma quantidade. Uma quantidade. 1. Tá. Minha vez. Ah, não. Tirei 6 da de novo? Pois é, professora. Desculpa aí. Vou completar com 1, 2. E nem preciso continuar a completar com a quantidade 6. Porque eu já fechei o meu tabuleiro com 1 dúzia. 1 dúzia. Significa que eu venci a primeira rodada. Então, marcarei 1 ponto. Recolherei todas as minhas tampinhas, a minha dúzia. Volta lá para o pratinho e tenho o direito de jogar novamente, porque tirei 6 no dado. Vamos lá. Agora tirei a quantidade 1. Coloco uma tampinha, passo a vez para a professora Helena. Minha vez, vamos ver lá então. Agora tirei a quantidade 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Quase. Quase. Tirei 3. Pode ir jogando, professor. 1, 2, 3. Bom, agora eu preciso tirar pelo menos... 2. Puxa, olha só. 1 ponto. 1 pontinho só. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sua vez, professora. Minha vez, agora com certeza eu vou ganhar o jogo. Olha lá. 3. Quantidade 3. Então, só preciso de uma. Vou colocar somente uma tampinha. Então, acabei de fechar 1 dúzia. Você venceu. Venci essa rodada. Então, tenho também 1 pontinho. Correto? Isto, recolha suas tampinhas. Vou recolher as minhas tampinhas. E eu continuo o jogo. Então, vamos lá. Tirei 2. Colocarei aqui uma tampinha, mais uma tampinha. 2 tampinhas. Sua vez, professor. Vamos lá. 3. 1, 2, 3. Minha vez. 6. 6. Tá com sorte, professora. Vou usar apenas uma quantidade dos 6 que eu tirei. E já venço mais uma rodada. Isso aí. Pego mais um ponto para registrar esta rodada. Espera aí que eu tenho direito de jogar novamente. Vamos lá. Vou recolher as minhas tampinhas. A minha dúzia de tampinhas volta para o pratinho. E jogo de novo. Tirei agora 3. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3, 4. Vamos lá. Em busca da terceira e última rodada, tirei 4 pontos. 1, 2, 3, 4. 3. 1, 2, 3. Tirei 3. Vamos lá. 1, 2, 3. Olha, eu preciso de apenas 2 pontinhos. Será que eu consigo? Para vamos completar ver a próxima dúzia da professora Helena. 4 também. Olha, 4 novamente. 1, 2. Então, vou precisar de somente 2, porque, de novo, fechei 1 dúzia. Correto? Correto. Então, você ganha mais um ponto. Isso, marquei mais um pontinho pra mim. Esvazio. Esvazio a minha bandeja. E eu continuo o jogo. Tudo. Lembrando que vencerá o jogo quem tiver 3 pontos. E eu já tenho 2. 4. 4. Pegarei
uma, duas tampinhas, completo a minha dezena, a minha dúzia. Não preciso utilizar todas que tirei no dado. Mais uma dúzia pronta. Mais uma rodada. Acabou o jogo. Parabéns, professora Janaína. Dessa vez você foi a vencedora. Dessa vez eu ganhei. 3 pontos, então, correspondem às 3 rodadas. E vocês podem jogar, então, como o jogo sugere, até 6 rodadas. Algum jogador que complete 6 pontos. Tudo bem? Gostaram do jogo? Fácil, né? E divertido também. Isso mesmo. E fizemos composição, então, de uma dúzia. Um diferente agrupamento. Geralmente falávamos tanto de 10 em 10 dos grupinhos, lembram? Da dezena? E agora uma composição diferente. 12 unidades formam uma dúzia. E metade de uma dúzia forma? Meia dúzia. Meia dúzia. Então o que, que podemos fazer, professora? Então agora, nesse momento, você vai pegar aí o seu caderno novamente e vai fazer uma anotação, correto? Então, com bastante capricho, você vai desenhar lá no seu caderno, então, ou na sua folha, você vai desenhar uma dúzia. Nós representamos aqui por quadradinhos. Você pode desenhar círculos, né? Não importa a sua escolha. Só tem que prestar atenção na quantidade. Então, você vai representar aqui com desenho. Na frente vai escrever uma dúzia igual a 12. Deixa um espaço. Representa aqui com 6 desenhos, escreve lá na frente, meia dúzia, que é igual a 6. Então você terá um tempinho para organizar esse registro no caderno, está bem? Logo voltaremos. Conseguiram fazer o registro direitinho? Enquanto vocês estavam registrando, a professora Janaína também registrou aqui no nosso quadro, correto? Então vamos dar continuidade agora à nossa aula, certo, professora? Certo. Vamos para a feira? Vamos lá. Enquanto isso, em uma feira da cidade, apareceram alguns problemas. E os nossos estudantes, vamos resolvê-los. Vamos lá, então. Vamos juntos? Primeiro problema. Antônio vendeu quase todos os ovos que levou à feira hoje. Veja o que restou. Quantos ovos Antônio ainda tem para vender? Temos ali as quantidades de ovos. Em cada bandeja, ali na primeira coluna, temos bandejas com 12 ovos em cada uma. E na segunda coluna, bandejas com 6 ovos em cada uma. Então, na primeira coluna, uma dúzia de ovos. Na segunda coluna, meia dúzia de ovos em cada bandeja. Então, vamos dar um tempo para que vocês resolvam este problema. Vejam bem qual é a pergunta. Quantos ovos Antônio ainda tem para vender? Tempo para vocês resolverem. Utilizem a estratégia que acharem melhor. Já voltamos. Thank you.
Resolveram, crianças? Vamos verificar, então? Vamos lá. Juntos? Eu utilizarei primeiro palitos para resolver. Vou lidar aqui com alguns materiais. Acompanhe aqui comigo. Comigo e com a professora Helena. Vamos lá, então. Temos quantas bandejas com uma dúzia, professora? Quatro bandejas. Quatro bandejas. Então, vou representar aqui. 10, 11, 12 ovos na primeira bandeja. Próxima bandeja. 10, 11, 12 ovos. Temos mais uma bandeja. Mais 12 ovos aqui. Mais uma. E mais uma bandeja com 12 ovos também. Coloquei então aqui o agrupamento de 10 mais 2 em cada um. Isso. Certo? Lembrando que cada quantidade dessa representa uma dúzia. E nós temos ainda 3 bandejas com meia dúzia. Aqui vou contar os palitos soltos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É esta a quantidade de ovos? É esta. Vamos juntar, somar tudo isto? Então vamos lá. Como ficaria mais fácil? Vamos fazer aqui, utilizando a primeira dezena. Mesmo falando de uma dúzia, podemos fazer da forma que já estamos acostumados, né? Com esses agrupamentos. Então, vou fazer assim. 10 mais 10? 20. Mais 10? 30. Mais 10? 40. 40. Agora vou contar as unidades soltas. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Vou continuar. 49, 50. 50. 50. Continuo? 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66 ovos. 66 ovos, isso mesmo. Juntamos tudo, adicionamos tudo, somamos todos os palitos que representavam os ovos. Agora vamos resolver aqui no nosso slide com uma operação. Eu acredito que alguns de vocês tenham resolvido desta forma. Vamos acompanhar se ficou parecido? Vamos lá então. Juntamos ali a quantidade de ovos de cada bandeja. Uma dúzia, mais uma dúzia, mais uma dúzia, mais uma dúzia. Faremos então a primeira adição. 12 mais 12 mais 12 mais 12. Bom, por onde começamos a adição, professora? Pela ordem da unidade, não é, crianças? Correto. Quais algarismos temos ali na ordem da unidade? O 2, vejam, em várias parcelas. Então, 2 mais 2 mais 2 mais 2, temos 8. E a ordem da dezena? 1 mais 1 mais 1 mais 1, que dá 4. E como que eu leio este número que eu formei? 48. Acabou? Não. Ainda precisamos somar as quantidades de meia dúzia que estão ali do lado. Vamos fazer uma outra operação. 6 mais 6 mais 6. Também utilizando o sinal de mais, vamos fazer esta operação. 6 mais 6. Meia dúzia mais meia dúzia, professora? Uma dúzia. Que representa 12. 12 mais 6. Vamos contar a partir do 12 mais 6. 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, a resposta, 18. E como que eu coloco isso na minha operação? O 8 continua representando a unidade e o 1 na ordem da dezena. Formamos, então, o número 18. Acabou o problema? Ainda não, né? Porque temos que juntar agora essas duas quantidades. Isto mesmo. Vamos fazer uma outra operação de adição.
colocando agora o 48 mais o 18. Exatamente. E 8 mais 8, começando pela ordem da unidade. 8 mais 8, vamos contar? A partir do 8, adicionarmos mais 8. Vamos juntos? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E como que eu coloco esse 16? Porque o 6 está na unidade e o 1 já formou uma dezena, então ele vai para a ordem da dezena. Colocamos sobre o 4, que está na ordem da dezena. Então, 4 mais 1, 5. Mais 1, 6. Sabemos que estão na ordem da dezena, representa então 6 dezenas. Mas como já temos 6 unidades, resposta, 66 unidades de ovos. Correto. Resposta, então, quantos ovos Antônio ainda tem para vender? Resposta, 66 ovos. 66, correto. Vamos para o próximo problema? Então vamos lá. Cecília levava uma cesta com 3 dúzias de ovos para vender na feira. No caminho, quebraram 13 ovos. Quantos ovos ficaram inteiros? Então vamos lá interpretar o nosso problema. Cecília levava uma cesta com 3 dúzias de ovos. Quanto é 3 dúzias de ovos? Isso. 3 dúzias de ovos. Veja a nossa representação aí na tela. No caminho, quebraram 13. Quantos ovos ficaram inteiros? Então, pensa um pouquinho. Veja qual é a estratégia que você vai utilizar para resolver este problema. Então, você terá um tempinho para resolver, logo voltaremos, tá bem? Conseguiram resolver? Então eu também vou utilizar aqui a minha estratégia de resolver com palitos. Ótimo. Fica mais fácil para representar, né? Uhum. Então nós temos lá 3 dúzias de ovos, né? Vou representar então essa quantidade com palitos. Então vamos lá. Cada montinho desse, lembrando que aqui tem uma dezena, tem 10. E uma dúzia tem 12. Então 10, 11, 12. Isso aqui representa uma dúzia. Como são 3 dúzias, mais 12 e mais 12, correto? Então, uma dúzia, duas dúzias, 3 dúzias.
Primeiro a gente tem que saber, então, quanto é esse total. Isto. Né? Uhum. Para poder saber depois quantos sobraram inteiro. Quanto é esse total? Olha, 10, 20, 30, 32, 34, 36. Então, 3 dúzias de ovos correspondem a 36 ovos, que é o total de ovos que ele levou para a feira. Só que no caminho, quebraram 13 ovos. Então, se quebraram, não poderão ser vendidos. Eu tenho que retirar. Então, vou retirar aqui desta quantidade os 13 ovos que quebraram. Então, 10, 11, 12, 13. Aqui está, então, a resposta do nosso problema, que é... Quantos ovos ficaram inteiro? Ficaram 10, 20, 21, 22, 23 ovos. Correto? Vamos ver no slide então, lá? Vamos ver lá no nosso slide. Isso. Ali é a primeira operação que a professora Helena fez. Exato. Organizando, então, a operação, né, da adição, nós temos lá 12 mais 12 mais 12. Lembrando, o que, que eu vou adicionar primeiro? A ordem da unidade, que eu tenho aqui, ó, 2 mais 2 mais 2, que vai dar 6. E agora eu vou adicionar as dezenas. Eu tenho 1, 2, 3, que eu posso contar também 10, 20, 30. Então, 3 dúzias corresponde a 36 ovos. Terminou o problema? Não. Porque eu preciso retirar os ovos que... quebraram. Então, agora eu preciso de uma outra operação, que será 36 menos os 13 ovos. Lembrando novamente que eu começo, então, subtraindo a ordem da unidade. Eu tenho 6 menos 3, que dá quanto? 3. E agora eu vou subtrair a dezena, as dezenas. 3 dezenas menos uma dezena, 2 dezenas. Portanto, 23. Então, resposta do problema. Olha lá, quebraram-se os ovos. Isso. Então, aqui na animação, os ovos, né, que foram quebrados, portanto, retirados, e a quantidade que ficou. Vejam que aqui, né, um ovo a menos. Correto? Então, resposta do problema, 23 ovos. Correto? Muito bem. Vamos adiante, então, com mais um problema? Lígia vende flores na feira. Em cada buquê, ela coloca uma dúzia de rosas. Ela tem 60 rosas. Quantos buquês ela consegue montar? Então, 60 rosas para montarmos buquês. Lígia não sabe quantos buquês. E é isso que vamos ajudá-la a descobrir. Exato. Identificando, então... Uma dúzia de rosas em cada buquê. Quantas rosas Lígia tem? 60. Uma dúzia é igual a 12. Vamos deixar então agora um tempo para vocês resolverem este problema. Façam da forma que acharem melhor. Já a gente volta. Thank you.
Vimos, então, a resolução de duas formas. Primeiro, vamos ver o registro. Faríamos a operação desta forma. 60 dividido por 12 e buscaremos o resultado. B, não vou dividir por 12. Não, não. Buscaremos agora quantas vezes o 12 cabe dentro do 60. Quantas vezes será que o 12 cabe dentro do 60? Vamos descobrir aqui comigo? Acompanhe. B. Vou usar pratinhos. Gosto muito de pratinhos. Cada pratinho representará um buquê de rosas. Em um buquê, coloco uma dúzia de rosas. Tenho aqui 12 quantidades de palitos. Veja. Formamos, então, um buquê. Um buquê. Com 12 rosas, com uma dúzia. Mais um buquê. Uma dezena, mais duas unidades, temos 12. Temos uma dúzia, mais um buquê. Correto. O que, que o problema quer saber? Quantos buquês ela consegue montar? Vamos continuar, então. Mais um buquê. 10, 11, 12. Mais uma dúzia. Formamos três buquês. Três buquês. Mais um buquê. Vamos lá. Uma dezena. Mais um. Mais um. Uma rosa. Temos aqui 12. Uma dúzia. Mais um buquê. Correto. Temos ainda? São 60 rosas. 60 rosas. Mais um buquê. Temos aqui 10, 11, 12. Distribuímos, então, 60 rosas de 12 em 12. Deu para perceber, professora, que em cada buquê foi colocado uma dúzia? Será que tem 60 mesmo? Temos 60. Temos. Querem 60? Contar? Vamos validar isso para ver. Vamos se está certa essa operação? 10 mais 10, 20. Mais 10, 30. Mais 10, 40. Mais 10, 50. Conte as unidades. Então, vamos lá. 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60. Exatamente. Então, quantos buquês conseguimos formar? 5 buquês de rosas. Cinco. Com 12 unidades, com uma dúzia. E vamos resolver também de outra forma. Trouxe aqui a reta numérica. Já mostramos para vocês em outras aulas. Professora, vamos lá. Só para entender melhor o que seria, dentro dos 60, descobrirmos quantas vezes cabe 12. Veja 60. Só. 60. Foi até o 60? Até o 60. Então, iniciando do zero até o 60. Vamos ver quantas vezes cabe o 12? Vou pegar aqui um grampinho para marcar. A partir do zero, vou contar 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Um buquê. Pego mais um grampinho e continuo. A partir daqui... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Coube mais uma vez 12 dentro de 60. Vou continuar a contagem aqui. A partir daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Correto. Chegue mais pra cá, professora. Vamos lá. Vamos ver. Se cabe mais 12 aqui dentro? Será que cabe? A partir daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Será que cabe, será que mais? Cabe mais um? 12. Mais uma quantidade dentro de 60? Chega pra cá, professora. Vamos lá. A partir daqui, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12. Exatamente sobre 60. Vamos esticar agora a nossa reta numérica. Então, a partir do zero até o 60. Quantas vezes? Coube 5 vezes 12 dentro. Uma dúzia dentro de 60. Okay? Ótimo, muito bom.
Vamos resolver agora aqui na animação? Acompanhem ali. Vou formar um buquê. Coloco então 12 rosas, uma dúzia. Mais um buquê, mais uma dúzia de rosas. Mais um buquê, mais uma dúzia de rosas. Mais um buquê, mais uma dúzia de rosas. E vamos tentar mais um? Mais uma dúzia. Formamos então 5 buquês de rosas. Resposta? Quantos buquês ela consegue montar? Resposta: 5 buquês. E agora temos o quiz. O que temos lá, professora? Vamos lá, então, para concluir a nossa aula de hoje? Lindos vasos. Quantas flores há em cada um? Quantos? Vamos lá. Alternativa A. Alternativa A, meia dúzia. Alternativa B, uma dúzia em cada um. Qual é? Qual seria? Olha só. Resposta correta, letra A, meia dúzia. Meia juntando dúzia. Os dois, se fosse o caso, não é, professora Janaína? Aí sim seria formaria uma dúzia, que é o título da nossa aula de hoje. E nossa próxima aula, olha lá a dica. Uau, que delícia, uma piscina e um amigo ali esperando para pular na água. Será? Que é isso? Fica vamos aí, ver, né? Fica aí a dica para vocês. Crianças, foi um prazer estar com vocês. Nos vemos então na próxima aula. Tchau, tchau. Fiquem bem e se cuidem.